você precisa manter o refém seguro. Câmera ativada e apostos. Câmera em posição. Localização de refém está comprometida. 10 segundos e contando. Só mais 5 segundos. Nova câmera ativada. Comunicado, os inimigos têm a localização do refém. Segundo andar. Repondo, novo carregador. Aliado restante. Restam 15 segundos. Restam 10 segundos. Restam 5 segundos. Limite de tempo expirado.